Você está sendo obrigada a fazer isso? A vida já me deu tanta martelada que eu já não confio mais em amizade. E sejam todo mundo bem-vindo de novo e novamente ao podcast, que finalmente esse podcast foi consertado. Tá cheio de coisa ainda aqui para consertar, porque eu não tô conseguindo fazer o ao vivo ainda e não tô conseguindo fazer react com vídeos do YouTube. Mas aí a gente voltou, vamos embora começar mais um vídeo. E hoje a gente vai falar da nova indiana desse Brasil, que o Brasil agora foi bombardeado com tanta indiana. Temos aqui uma nova. Conta aí pra gente como tá sendo. Boa noite, gente. Como é que estão vocês? É verdade. Tô tentando ser uma nova indiana velha, né? Coroa não sou mais. Sou a velha indiana. Vamos tentar, né? Sábado, se Deus quiser, domingo, a gente vamos postar. A gente vai? A nova versão de Paloma. Eu não sabia não, a gente vai, é? Vamos sim. Você tá com muita vontade? Com certeza. Eu vou falar agora aqui, porque disseram, eu vi nos comentários, que tem uma pessoa dizendo que eu tava lhe forçando a fazer. Não, ele não me força a fazer nada. Eu faço porque quero, porque gosto, porque quero. Ele não me força não, de jeito nenhum. Ele então, diz, se então não posso quer, tirar essa caneta vai. Aqui, que eu tô lhe forçando? Não, você não tá me forçando a nada. Jamais ele faz isso. E aí vocês puderam ver no vídeo, inclusive, não sei se no vlog, mas não, no vlog também, o quanto ela tava empolgada fazendo. E eu queria falar um pouco por que você se empolgou. Eu queria saber o motivo pelo qual você gostou tanto de fazer o vídeo. Porque eu tentei, não consegui e quero ir em frente. Quero ir em frente, eu quero conseguir. Quero conseguir. Quero ser a mais nova blogueira do Brasil. E vou mostrar o melhor de mim pra vocês. Olha, aí eu fiquei numa dúvida. Será que ela precisa treinar pra cantar a música bem, ou precisa só começar a gravar e mesmo que erre a música? Não, eu vou gravar do jeito que eu sei. Agora eu gostaria de ter uma maquiagem bonita, né? Vamos fazer essa maquiagem bonita. Eu vou fazer um tutorial no YouTube, como fazer uma maquiagem no olho, de olho, esse tipo de coisa. Eu acho que a gente deveria apagar tua sobrancelha para eu desenhar a sobrancelha. Será que vai funcionar? Não, hoje eu tive um almoço com as minhas irmãs e meus irmãos. Graças a Deus, todos estão bem. Tem um que tá operado da coluna, mas tá bem, graças a Deus. E minha sobrinha tava com a sobrancelha muito bonita. E ela disse que se eu quisesse, ela ia me levar no lugar que ela faz. Muito bonita mesmo. Não é tatuada como a minha. A minha foi tatuada. E a dela não é. A dela tá linda. A dela é o quê? Fio a fio? É. Ela disse, tia, vamos. Assim a sua vai ficar linda. E eu vou tentar fazer. É 300 e lá vai o trem. Mas, então deve ser um fio por fio, né? Não é essa tua foi logo quando lançou essa técnica minha, de sobrancelha. Essa minha, na época, foi tatuada. Nossa, ela agora tá olhando pra câmera, tá tudo correto, e eu tô olhando, assistindo ela na televisão, então tenho que olhar pra câmera. Agora é minha vez de errar. Então o podcast de hoje é pra gente falar como foi essa sua versão de gravar vídeo, que aí ela já tem um novo Instagram pra ela postar as coisas, né? Hoje de manhã fez um story. Posso comentar isso? Não. Tá bom. Vai ficar chato pra mim, né? É? Tá bom, então não vou comentar. Eu acho besteira comentar, mas como você não quer, eu não comento. Ele tem que me ensinar muita coisa, gente. Posso falar o que foi? Porque eu não tenho estudo, né? Aí ele tem que me ensinar muitas coisas antes que eu venha. Então eu posso falar? Não. Então tá bom. Eu vou então ficar com vergonha. Tá bom, então não vou falar não. Então a gente vai gravar, né? Isso, vai gravar pra postar quando? No domingo, no Dia das Mães? Domingo a gente posta. A gente vai passar o sábado. Eu queria reagir ao vídeo pra ver quais foram os melhores momentos. Eu percebi que a senhora aprendeu esse negócio da cabeça pra frente e pra trás. A senhora fez esse negócio pra frente e pra trás. Não é que aprendeu, decorou. Outra coisa que você decorou também foi a passada de troca de braço. Não, mas ainda eu tenho que ser mais, como é maleável, mais, como é flexível, né? Flexível. Flexível, porque eu tô com muito peso. E tô levando a cabeça com muita força. Aí eu vou estudar direitinho e vou fazer tudo perfeito. Olha, o interessante é que essa concepção que ela tá tendo aí, essa visão que ela tá tendo, é uma visão crítica que
que no começo nem todo mundo tem, que é observar a forma como está errando, e ela está sozinha analisando e vendo esse peso que ela está sentindo de passar a mão, que não está sendo não tem uma moleza no punho. Não é porque quebrou o punho, né? Não. Porque ela levou uma queda no banheiro e quebrou o punho. Tá cheio de ferro aqui, por isso que deve estar pesado, né? Essa mão aqui. Então é por isso que tá pesado. É, mas vai dar tudo certo, gente. Se Deus quiser, eu vou fazer bonito pra vocês. Olha aí, tá se empolgando. Hoje eu não tive, mais uma vez, eu não tive muito tempo de organizar o roteiro, mas aí eu vou organizar. Nossa, quando é que eu vou ter tempo, hein? Que sempre eu digo que eu não tô conseguindo organizar. No tempo de Deus, tudo dá certo. Mas eu tô sem tempo. Eu tô ou não tô sem tempo? Tá, mas Deus... É Deus que tá dando esse pouco tempo pra você. Eu acho que foi pra bem assim, ó. Raciocinar. É, do tipo assim, ó, vou deixar ele bem ocupado pra ele não ter tempo nem de dizer oi na internet, né? A gente depende muito de Deus. Ah, então deve ser isso. Então tá tudo da forma como deve ser. Eu tô sem tempo nenhum pra fazer nada. Às vezes, quando chega no final de semana, eu ainda tô trabalhando, vendo mil e uma coisa que eu tenho pra fazer. E eu tô sem tempo, eu chego em casa morto de cansado, não consigo nem raciocinar, já tô dormindo por cima do computador. Agora mesmo, depois que eu editar isso, tô morto. Aí eu vou perguntar uma coisa. A senhora quer treinar fazendo vários vídeos, um por semana? Isso, vou treinar e muito. Então toda semana vai ter um vídeo novo, uma trend nova que a gente vai copiar. Isso. Vai fazer fotos, vai gravar story, vai desenvolver. Agora tem que responder as pessoas também, né? No direct. Tá certo. Não sabe fazer ainda, né? Não sei, mas você me ensina. Vou ensinar, ela vai responder as pessoas que vão seguindo ela. Ela vai respondendo e fazendo as postagens. Isso é um bom passatempo, né? É. Eu queria falar, inclusive, que não vou me aprofundar muito, mas eu acredito que vai ser uma coisa boa pra ela. Que ultimamente ela tem ficado muito só, tem ficado sem muito ter o que fazer, e eu acho que isso vai dar uma movimentada, tirar a pessoa da mesmice. Mas claro que deveria fazer aquele que eu falei, a hidroginástica, né? Mas não quero. Não quer? Não quero. Aí vai ficar só deitada? É. Não, vai ter que fazer hidroginástica. Eu vou dançar. Dançar, pronto, vai fazer uma atividade física. Vou ficar dentro de casa, já que eu passo o dia todo em só, eu fico dentro de casa, boto meu celular pra tocar, aí começa a dançar sozinha aqui dentro. Não. Eu mesmo fico rindo comigo mesma. Não, você tem que sair, conhecer gente nova, conhecer um grupo de pessoas, inclusive da sua idade, pra conversar e ter o que fazer, tipo, viver, tem que procurar sair com as pessoas pra poder... Mas a vida já me deu tanta martelada que eu já não confio mais em amizade. E teve alguma amizade, que alguma coisa que fez eu algo? Eu tive uma amiga de mais de 30 anos que eu pensava que era amiga, mas ela nunca foi minha amiga. Ela tentou me puxar meu tapete. Até adoecer, eu adoeci. Aí, pra mim, isso nunca foi amiga. Não quero nem... Eu só tô falando nessa história, voltando nesse assunto, que eu não sei nem porquê, mas eu quero esquecer para sempre que essa pessoa passou pela minha vida. Eu vou perguntar no ouvido dela aqui se é a pessoa que eu tô pensando, ela me confirma. Sim, ela mesma. Eu tenho medo, ela é tão perigosa que eu tenho medo até de falar no nome dela. Desde quando eu comecei a fazer vídeos pra internet, em algum momento tu teve desejo de participar de vídeo, de gravar vídeo? Tem, mas eu tenho vergonha. Mas tu lembra que eu sempre te chamava pra participar, era, né? Teve um que era. A gente tava provando sucos diferentes. Foi, a gente foi. Gravava no shopping. Foi, isso mesmo. Provando comidas. Foi. Então a gente. Do Big Brother. Ah, foi! Eu fiz um vídeo do Big Brother. Foi, numa participação que ela fez, que eu fiz um reality show, meu doido. Na época nem existia lá o Big Brother com youtubers. Foi. Aí eu fui e criei, ó, foi invenção ele minha. E foi bom. Ele sempre quis. Eu que me afastava. Era, ela era uma pessoa muito ocupada. Agora ela tá meio desocupada. Tá querendo ser a indiana. Aí agora quer ser a indiana do Brasil. Mas aí vão lá seguir ela no novo Instagram dela. É a Dona Paloma. É Dona Paloma, né? É, gente, vocês acham que eu consigo ser blogueira? Não famosa, como muitas. Mas assim, dia a dia fazendo... Como é, Daniel? Vídeo. Vídeo.
Será que eu consigo, gente? Será que eu consigo? Eu acho que consegue. Acho que vai ser uma boa atividade. Agora tem que fazer atividade física e tem que conciliar. Não pode ficar só em casa na câmera. Você vai desenvolver um pouco a sua fala, mas também tem que desenvolver o corpo, porque precisa ter saúde para continuar gravando, porque senão só grava até semana que vem. Poxa, eu tenho que emagrecer pra poder... Não, eu tô querendo dizer que se você continuar só em casa, você vai acabar ficando doente mais rápido. Então você precisa ter atividade física. Então você quer ser uma nova blogueira de sucesso? Sim. Você quer gravar vídeos diariamente? Sim. Você está sendo obrigada a fazer isso? Não, de maneira nenhuma. Espero que em breve eu volte a ter um roteiro. Inclusive, Vinícius ia vir hoje. Eu estava jurando que Vinícius ia vir. E, na realidade, ele estava esperando uma resposta minha. Eu achei que ele já ia vir mesmo. Ele acabou não vindo. Então, em breve, vamos ter o roteiro aqui modificado. Então, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado, estejam gostando. Boa noite, gente. Boa noite. Até amanhã.